Fala aí, galera! Uou! E aí, pessoal? E aí, pessoal? Sejam bem-vindos novamente ao canal do Já Tem Putz. É, galera, tô aqui novamente mais uma noite de caçadas. Mais uma noite de caçadas aqui na Via Láctea. É o seguinte, deixa eu ver como é que eu começo isso aqui, galera. Como é que eu começo esse vídeo? Deixa eu pensar. Vou começar dizendo pra vocês que eu continuo as caças, continuo caçando os Wanted, né? As caçadas continuam. Continuo fazendo trade, né? Comercializando. Eu passei combate rank, eu subi pra novato, acho. É, tem vários levels antes de novato, por incrível que pareça, tem coisa bem pior que novato. São essas asas ali que vão se abrindo, né? Em mercador, eu fiquei muito tempo como mercador, minha asa já tá toda aberta lá, tem três níveis de asa. Mas como combatente eu ainda tô fraco, como explorador eu não tenho nada, né? Aqui estão as minhas estatísticas, eu tava vendo aqui, ó, bounties claimed, recompensas que eu fui atrás, né? 65. Eu acho que isso significa o seguinte, já matei 65 players. Não, eu não morri, ainda estou invicto, não morri para ninguém, galera. Mas é porque eu tenho perna comprida. meu trust é potente, galera. Porque quando eu vejo que não dá, galera, eu vazo, galera. Claro, ainda bem que eu consigo fugir nos momentos em que eu sei que a luta não tem. Se eu vejo que a luta não vai dar pra mim, imagina, eu já falei pra vocês, olha quanto que é meu Reboy Cust, 346, é burrice morrer por nada, né? Então eu tento, mas quando fica evidente que eu vou perder, que a minha nave vai, aí eu tento fugir, aí cabe ao cara me pegar, ou seja, impedir que eu fuja, né, tá? Galera, então é isso, vamos lá, teve uma mensagem, alguém falou assim, e aí, quando é que vem o 12º vídeo e tal? Ah, é legal. Poxa, é curioso assim, galera. É curioso como, às vezes eu já comprei supercondutores aqui, a gente já está pronto para ir para onde? Eu estou na Grand Survey, nós vamos para o sistema Immant Hit. É curioso como, continuando o que eu estava falando, é curioso como eu não tenho noção às vezes que a galera realmente acompanha meus vídeos e ficam lá, algumas óbvio, algumas pessoas ficam lá esperando. Poxa cara, isso é tão legal isso. Aí o cara falou assim, e aí quando é que vem o 12º vídeo? Eu falei, pá, vou fazer agora tal. Aí renderiza, aí sobe pro YouTube, tudo demora um pouco, né? Ah, beleza, mas tamo aí, tamo gravando. Deixa eu ver o que mais eu tinha para dizer. Vamos então fazer essas entregas e vamos tentar pegar todos os procurados pela justiça, né? Cadê isso? Opa! Ok, ok. Nossa, o que é aquilo ali? Quem é aquele lá? Bom, já vamos ver se ele tá procurado ou não. Ó, tá clean, tá livre, vai embora, fi. Pode ir, vai com fé. Ó, aí já entrou no hiperespaço. O que eu tenho mais pra dizer? Então, legal vocês estarem aqui assistindo os vídeos e curtindo. Eu tenho encarado os combates, galera, com naves grandes. Eu tenho encarado as naves grandes. Eu tenho encarado as naves como a ASP, o famoso ASP, né? De naves de maior porte, maiores que a cobra que eu estou usando, eu já derrotei ASP, várias ASPs eu já matei. Uma última, eu matei uma Federal Dropship, que é uma nave que eu dei uma de louco. Eu dei uma de totalmente de louco. Deixa eu fazer full skip. Então, tava falando. Nossa,
Eu dei uma de louco total e fui atrás de uma Federal Dropship e venci, galera. E por que que eu acho que eu tenho vencido essas naves grandes, galera? Não sei se a gente vai ter oportunidade de eu enfrentar uma nave grande aqui. Provavelmente, Shang Tzu, no livro A Arte da Guerra, deve ter escrito alguma coisa assim, galera, sobre acomodação. Porque assim, naves grandes, ASP, Federal Dropship, Phyton, Phyton e outras tantas que tem aqui nesse jogo, dá medo, galera. Tipo, o cara fala, pra que que eu vou me meter com uma nave desse tamanho? Lógico, a nave tem armamento pesadíssimo, a nave tem um escudo muito forte. Só que não pode esquecer que dentro dessa nave tem um piloto, galera. Acontece o seguinte, o piloto ele pode até ser bom. Só que se ele tá há muito tempo com essa nave, galera, eu tenho um raciocínio comigo assim, acontece um fenômeno. É o fenômeno do intocável. Ó, galera, temos aqui uma Howler Wanted, vamos atrás dela. Eu vou chamar de o fenômeno do intocável. O que que é isso, JT? Você tá maluco, o fenômeno do intocável? É assim, galera, o cara tá dentro daquele bunker que voa, daquela nave muito grande. Ninguém mexe com ele, ninguém. E ele tá há muito tempo daquele jeito, com aquela, naquela nave, sendo o senhor da galáxia. Aí, quando alguém intervém nele, faz o interdita, o cara já desespera, galera. Ele não acredita. Galera, vamos lá, vamos começar o fight. O cara é expert. Vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Vamos torcer. Torçam aí pra gente ter sucesso. Vamos lá. Vamos lá, vai. Lasers, vou engatar uma ré aqui e puxar o cara. E vamos dar dano. Mais uma noite de caçadas aqui no Elite Dungeon. Tá, ele já perdeu o shield. Opa! Calma aí, meu filho. Ah, acho que já caiu. Bom, ele caiu. Bom, então esse foi o primeiro. Recolhendo as armas. Vamos lá, galera. Vamos pro próximo. Eu tava falando, o fenômeno do intocável, né? Não lembro qual foi a definição que eu inventei agora. O cara tá dentro de uma nave muito foda, o cara acha que ninguém vai encarar ele. Tem que acelerar aqui, né? O que que eu tô alinhar? Ah, eu tenho que alinhar pro nosso destino. Immense Height. Então você já pega uns caras desse com o fator surpresa, né? O cara não esperava que ninguém atacasse ele. Bem, aí você, somado a isso, a surpresa, e você já tem que começar. Eu já começo dando o máximo de dano que eu posso, galera. Pra tentar baixar o shield do cara logo de cara. E aí depois é uma questão de agilidade, velocidade. É isso, porque acontece que o cara é lento, né? A nave do cara, apesar de ser poderosa, ela é lenta, né? E aí é onde a gente tem alguma vantagem, mas você precisa de muita habilidade, porque deixa eu ver, escaneando. Wanted, eu não consigo ver esse cara, ele tá contra o sol. E ele tá perto, né? Deixa eu ver. Opa, calma. Eu não posso entrar muito
próximo do Sol, não, da estrela, né? Cadê? Eu nem consigo ver. Não tô conseguindo ver o cara. Eu vejo um pontinho. O que que ele tá fazendo lá, galera? Eu vou tentar me aproximar devagar, vai. O cara tá indo. Ou será que ele tá do outro lado da estrela, hein? Deixa eu dar a volta. Perdi o cara do radar. Jeff tá clean. Isso aí é uma nave orca, uma nave de transporte. Essa é uma Type 6, é a que eu tenho. Vamos ver se ele tá ok com a justiça. Ok. Aqui nós temos uma Eagle. Tem naves, galera, que são NPCs, né? São naves controladas pelo computador, né? A inteligência artificial. Eu ainda não sei distinguir exatamente qual que é, qual que não é. Eu tenho, às vezes, dependendo, dá pra sacar. Wanted. É, Gush, Expert, não sei. Esse cara aqui parece ser muito bom. Esse aqui é um exemplo, galera, de um cara que, apesar dele estar numa Eagle, uma nave relativamente fraca comparada com a minha, mas isso não quer dizer que ele não pode estar bem upgradeado, vamos dizer assim, né? O cara pode estar muito upgradeado. E aí eu posso. O cara pode ser, e também o cara pode ser um fera mesmo, né? Então é numa dessa que a gente se ferra totalmente. Então eu já peguei muito caro com essas navezinhas bem fraquinhas, né? E que são Chuck Norris do espaço, galera. Os caras às vezes são muito ferrados. Ó, já dá pra intervir. Só que tem um planeta ali atrapalhando, mas eu vou assim mesmo. Vamos ver o que vai acontecer. Esse cara parece ser bom, hein? Tá dando um lag, galera. Tá, aqui em São Paulo, na capital, tá muito calor. E eu tenho medo. Aí, o cara parece ser bom, ó. Porque o cara, ele fez uma manobra muito rápida ali, ó. Coisa de quem domina mesmo, entendeu? Bem, mas ele já perdeu o shield dele. Mas ó, o cara tem habilidade. O cara é bastante habilidoso. Ele usou aí uma coisa louca que eu não sei. E ele deu bastante dano no meu shield. Esse cara, eu já vou repetir, ele parece ser muito bom. E isso, galera, dá trabalho pra gente, hein? Beleza, 3.500 de recompensa pela morte desse assassino, desse procurado pela justiça. Bom, vamos lá, vamos embora. Certo, já é o segundo então que a gente mata. Vamos continuar nossa busca por fora da lei, galera. Tô vendo ali mais um sinal no radar. Ali um Type 6, um transporte.
Vamos lá. Tá clean, tá limpo. Mais uma Type 6. É, se eu fosse um pirata, eu ia usar um transporte assim, muito bem armado, pra roubar as pessoas e poder carregar, né, a mercadoria, né? Eu já vi os caras piratas com cargueiros e tal. Aquele fight ali foi um fight razoável. O cara tinha habilidade. Ele se viu que ele me deu um dano. Deu um dano ali, mais ou menos. Não foi lá grande coisa, mas que bom. vamos lá. Clean. Verdinho. Ele tá verdinho por quê? Porque nós estamos aqui numa perto da Twisk Station. Ele provavelmente é amigo do pessoal da facção lá, Twist Station. E aí eu também sou, aí a gente aparece como verde. Tem a ver com isso, galera. Cadê? Ah, Wanted. Ah, esse cara aqui, ó, Ben Ria Reynolds. Sei lá, Most Warmless. Ele, assim, Most Warmless é um pouco, significa que ele é um pouco perigoso só. Pelo menos é o que significa. Algo assim. Só que acho que isso não quer dizer nada. É só uma classificação do computador do jogo. Mas ele pode ser muito mais forte que aquilo. Eu vi uma cobra ali. Deixa eu ver se eu passo por ela de novo. Aqui, ó. Vamos descobrir como é que está a situação dessa cobra aqui perante a Justiça Galáctica. Car OTS. Car, eu sinto te informar, Car, que você falhou perante a Justiça. Eu estou me sentindo juiz Dredd do espaço. I am the law. Eu sou a lei. Até eu morrer, aí eu vou ficar bem quietinho, bem buchinho, né? Vamos lá, galera. Vamos ver se esse cara aí, se esse cara é bom. Diz ali que ele é competente, né? Isso deve ser bom pra ele e ruim pra mim, né? Vamos lá. Ah, droga! Beleza, alguém tá nos interditando. Força total nos shields, porque eu não sei o que vem ali. Cadê o cara no radar? Ok, o cara nos interditou e caiu fora. Não tem ninguém aqui, galera. Alarme falso. É, a gente tá no cooldown do FSD. Frame Shift Drive. Tem um cooldownzinho ali, ó. Um tempo de espera, né? Bom, eu vou deixar minha configuração assim, bastante no escudo, porque lógico, eu tô caçando, mas também tem gente caçando. Porém, esse que tá me caçando é um pirata, porque eu não sou wanted. Ai, maldito. Eu preciso ir atrás daquela cobra lá. Certo. Continuando a caçada. Um transporte Type 7. Esse aqui eu já matei, eu já destruí esse transporte já. Pelo menos o que eu destruí era muito fraco, na verdade. Foi muito fácil destruir ele. Aí. Tá vendo, galera? O cara é pirata. Vamos ver se a gente consegue destruir esse cara também. O cara é pirata, mas ele acha que ele tem uma nave grande. Ele pode fazer o que quer na galáxia. Não é assim não, cara. Existe uma norma, uma regra para ser seguida. Tem que haver paz na galáxia, cara. Não é assim não. E você vai aprender isso do jeito mais difícil. Ou eu vou aprender, né? O Jatemputz vai aprender a não ser tão intrometido. E vai encontrar seu fim num cargueiro do tipo 7. Ou não, o que nos aguarda? O que o futuro nos aguarda?
Se pudéssemos prever, né? Não interditaríamos algumas naves. Procurando no radar, tá lá. Não podemos dar espaço, como eu já falei, galera. O cara já tá na má intenção. Vamos nos aproximar dele. Ó, você vê, ele tem lasers que atiram pra trás, galera. O cara é fodão. Vamos chegar mais perto. É, mas eu acho que não vai estar pra você hoje não, amigão. 7% você já tá? Tudo bem, você tá dando um dano. Você já morreu, cara. S 6.200. Galera, é isso que eu falei das naves grandes, ó. O cara fica lá achando que é o rei da galáxia. Aí eu aposto, como eu já falei. Do livro Shutzun. Deve ter alguma regra sobre isso. Sobre o cara ficar se sentindo. E aí morrer por excesso de confiança. Bora, galera, continuando aqui a limpeza galáctica. Vamos continuar a limpeza. Aqui é o seguinte, se você tá na lei, se você não fica atacando os comerciantes, você não tem nada a temer. Você tá de boa. É da paz. Tá tudo bem, meu amigo. Mas se você não é da paz, então aí você tá com um problema. No mínimo, um incômodo. Asp, galera, olha essa asp. Essa aqui é uma nave que eu falei pra vocês. Uma nave mais forte que a minha. Ai, meu Deus, lá vou eu. Eu fico rezando pra ela não tá wanted. Ai, meu Deus. Ai, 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 galera. Meu Deus, alguém atacando a gente, galera. Não, beleza, eu... Vai, vamos lá, vai. Ai, meu Deus, meu coração. Vai logo, acaba logo com isso. Que tortura. Beleza, vamos lá. Ré. E laser. Cadê o cara? Como assim? Ah, tão de brincadeira comigo. Não tem ninguém aqui, galera. Outra vez estamos presos no cooldown. Bom, por quê? Eu tava... Droga. Bom, vamos lá. Deixa eu ver se tá tudo bem. Enquanto isso, deixa eu checar os meus... Tá tudo ligado aqui. Tudo funcionando direitinho. Vamos lá, galera. A gente ainda tem mais matança pra fazer. Legal, bora. Vambora. Cara incompetente no Friendship Drive. Ou no Interdictor, né? Melhor dizendo. Não conseguiu nos capturar. Vamos lá. Essa Eagle tá wanted. Pô, mas uma Eagle. Uma Eagle é muito facinho. Deixa eu. Pera aí. Wanted também. E agora? Todo mundo wanted aqui? Ó, uma cobra. Aí sim, hein? Tá clean. Tá, então vamos nessa Eagle mesmo.
Deixa eu ver se ela tá muito longe. Não, não tá muito longe. Most Harmless. Ela não é muito. Bom, aqui, pelo que eu tô achando, esse cara não vai dar muito trabalho pra gente, não. Ao que parece. O interdictor, pra funcionar, você tem que estar bem atrás dele. Deixa eu ver se já. Não, tá out of range ali. Agora já dá. Vambora. É. Get behind target. Fique atrás do target. Algo assim. Aqui no espaço tem a questão da atração dos corpos celestes, né? Então ele já escapou da gravidade daquele, seja lá do que é que estava me puxando, por isso que ele está mais rápido. Aí daqui a pouco eu vou escapar, aí eu alcanço ele também, já estou escapando. Agora já dá, galera, vamos lá. Eu não sei dizer se isso que a gente está. Se é player ou se é humano, eu ainda não entendi muito bem. Tem uns nomes que você lê que você fala: ah, isso aqui não é nome de player, não. Só pode ser NPC, né? Certo, estamos aqui. A nossa nave bem fora de controle. Mas a gente precisa achar ele. É, quando você demora para colocar sua nave em controle, aí você fica com esses problemas, galera. Consegui. Se um dia vocês, quem puder ter a oportunidade de jogar esse jogo, vai saber. Que é aquilo? Quem é você? Quem te chamou aqui? Você é pirata ou o quê? Você tá. É, cara, você tá clean, não vem? Você também tava atrás do pirata? Eu não vou te atacar porque você tá clean, tá? Não sei por que esse cara. O cara deu de entrão aqui na nossa batalha. É a primeira vez que acontece isso. Normalmente quem vem é a polícia espacial, né? Que vem dar uma força tal, às vezes. Às vezes, né? E do mais, a polícia mais atrapalha do que ajuda, porque ela entra no meio de onde você está atirando, aí você sem querer acerta, e aí você vira procurado. Como aconteceu num dos episódios anteriores. Vamos ver como é que tá esse cara perante a lei. Ele tá tranquilo. Tem uma nave aqui atrás. O nome dessa nave acho que é Aider. O cara é Elite. Tomara que ele não esteja Wanted. Ai, não. Galera, aqui é um problema. O cara é elite. O cara é elite, cara. E eu tô com 92%. Só isso já é idiotice demais pra uma pessoa só. Não, isso é idiotice, já tem putz. Você tá pedindo pra morrer, ó, galera. Que fique registrado que eu tô pedindo pra morrer. Querendo enfrentar esse cara já com dano. E o cara sendo elite. Fique registrado nos autos a minha idiotice total. Deixa eu ver se eu tenho dinheiro para pagar o rebuy. Eu tenho, vou ficar meio pobre, mas beleza. Lá vai. Beleza, como eu disse, que fique registrada a minha idiotice total.
Eu não vou dar mole pro cara, porque o cara, como eu já falei, é elite, galera. É elite. Ferrou. Sabe o que é elite? Elite é quando o cara já sofreu pra caralho. E ele tá ali de boa, já não sabe mais o que fazer da vida. Olha só. E o cara fala, ah, eu vou jogar porque eu não tenho nada pra fazer e tal. Cara elite. Esse cara elite. Aí vem o Jatemputz da vida. E resolve dar uma de engraçadinho. E arrumar confusão com um cara desse. É muita burrice mesmo, Sr. Jatemputz. Tá vendo? Isso que eu chamo de burrice. Meu shield já caiu. Agora, vamos lá, Jatemputz. Certo, o cara já tá com o shield dele de boa na lagoa, tranquilo como esquilo, e eu aqui sofrendo. Isso, me dá dano mesmo, maldito. Ai, droga. Droga, galera. A coisa tá bem feia pro meu lado. Shield de volta, pelo amor de Deus. Vai, vamos lá, Jatemputz. Ai, meu Deus. Agora eu vou morrer. Vamos sair fora daqui, galera. 13%, galera. Uou! Yeah! Uou! Droga, agora a gente tem 7 minutos pra achar uma estação, galera. Tudo bem, eu tenho 7 minutos pra achar uma estação. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. É, o que vocês viram, galera? Ai, Deus do céu. É o seguinte. Nós temos que chegar numa estação. Que isso? Eu não tô conseguindo enxergar. Gente, que isso? Certo, calma. Tô com problema de HUD. X. Ali tá a estação que eu tenho que chegar. Só que eu tô com um problema, certo? É, meu vidro está quebrado, então eu não tenho todas as informações visuais para conseguir pousar. Isso é novidade para mim. Vamos lá, galera. Eu estou acelerando aqui porque eu tenho pouco tempo para chegar lá. Eu não sei se eu vou conseguir. Eu tenho 6 minutos para chegar na estação. Oh, meu Deus. Tem que dar. Tem que dar. Vai! Zingage. Tá, estação tá ali. Vamos lá. Comunicação. Ai, não, denied. Por quê? Porque eu tô longe. Eu sei, agora deve dar. Tá, eu tenho 5 minutos de oxigênio, galera. Eu sei. Tomara que seja aquela linha 1. Meu vidro quebrado. E eu tenho 5 minutos de oxigênio. Ai, meu Deus, eu vou precisar dar ré agora. Droga, passei. Que droga. Eu sei, 5 minutos de oxigênio, galera. 5 minutos de oxigênio. Gatei aqui, vamos dizer assim, uma ré. Certo. Ali, tá 0,1 ali. Vamos lá, eu tenho
5 minutos ainda de oxigênio, ok. Eu acho que vai dar, galera. Quatro minutos. Galera, isso que vocês presenciaram é o que acontece quando a gente luta com um elite. Quatro minutos e 41 segundos. Galera, conseguimos escapar com vida. Pelo menos eu não paguei. Vão dar um repar. Reload. Refu. Galera, é o seguinte. Fiquei com 13% de vida. O cara é elite, galera. Ele não é elite à toa, entendeu? Quando eu falo pra vocês que tem gente muito melhor que eu, e tem mesmo. Dessa vez, nós vencemos algumas. Vender, deixa eu vender o que eu trouxe aqui. Pelo menos a gente tem um lucrinho aqui. Vamos pegar nossa recompensa, se nessa estação a gente tem alguma para receber. Ah, 1.500 aqui, ó, de recompensa. Geralmente dá mais, mas tudo bem, deu pouco dessa vez. Bom, galera, meu Deus, hein? Cara, eu tô dando sorte, tá acontecendo umas coisas bem legais quando eu tô gravando. Essa foi uma coisa que é a primeira vez que acontece. Meu oxigênio tá acabando e eu tenho que achar uma estação. Escapei faltando 13%. Cara, se eu paguei, vocês viram, sei lá, 7, 8 mil, não lembro agora. Mas se ele me mata, eu ia ter que pagar 346 mil pra refazer minha espaçonave. Bom, galera, então é isso. Obrigado a todos que assistiram, que estão curtindo os vídeos. Essa foi a aventura desse episódio. Quem curtiu, quer deixar aí seu apoio, deixa um like. Agradeço a todos novamente. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima, galera. Falou, meus amigos. Um grande abraço. Fui, hein?